Estas foram as evidências apresentadas pelo canal Área 51 canal. Os planetas são esféricos, a gravidade é uma força central, fuso horário, horizonte, triângulos, diferenças entre o céu do sul e céu do norte, volta ao mundo, registros fotográficos. Vamos agora analisar estas evidências. Vamos começar tratando das afirmações. Os planetas são esféricos. E não há nenhum bom motivo para crer que a Terra seja diferente. Isso claro, se os planetas mostrarem as mesmas características que predominam na Terra, tais como água em abundância. Na Terra temos rios, nuvens, fontes termais, cachoeiras, geysers, lagos e geleiras. Encontramos também uma diversidade quase infinita de formas de vida na Terra. Vegetais, animais, insetos, micro-organismos, algas e fungos. Outra característica presente em toda a Terra são inventos, máquinas e criações. As edificações, construções, estruturas e arquiteturas também nos destacam dos demais astros conhecidos. A gravidade é uma força central. E sobre isso não há dúvidas. Apesar de ninguém saber o que ela é. Uma força. Um efeito. Uma partícula. Também não temos a menor ideia de como ela se propaga. Qual sua origem. Como atua. Por que só atrai. Por que ela é tão fraca. Por que é constante universal. Não é constante nem universal. Porque não é possível uma solução geral para o problema dos N-corpos. Porque o experimento de Cavendish não funciona na água. E muitas outras dúvidas e questões para as quais não temos nem mesmo ideia. Ou seja, será que é mesmo loucura alguém duvidar que algo tão incompreensível, e até hoje ainda não comprovado, possa talvez não existir? Ou então, que a densidade relativa seja a verdadeira causa de estarmos presos na superfície terrestre? Triângulos. De fato, só é possível fazer um triângulo com ângulos de 90 graus, em uma esfera, porém esta evidência é um insulto à inteligência das pessoas comuns, por dois motivos básicos. Primeiro, a informação está incompleta. Só é possível obter um triângulo com ângulos de 90 graus em uma esfera, obedecendo a exata proporção entre o tamanho da circunferência e o tamanho dos lados do triângulo. Isto é, só funciona se cada lado for exatamente um quarto da circunferência da esfera. E segundo, porque a experiência é totalmente impraticável. Na superfície da Terra, não há nenhum território contínuo com 10 mil quilômetros de largura e mais 10 mil quilômetros de comprimento. Veja no quadro abaixo as dimensões dos três maiores continentes da Terra. Céu do Sul diferente do céu do Norte. Todos sabem que há constelações que só são visíveis em determinadas áreas da Terra. Até mesmo a Lua é vista invertida em relação a outras áreas e isso só é possível se a Terra for um globo. Mas, e se fizermos isto? Não muda nada. Só é possível no globo. Ok, então vamos tentar novamente. Note que eles estão em um plano e vendo a Lua invertida em relação ao outro. Volta ao mundo. Quando você pensa em volta ao mundo, é isso que vem na sua cabeça. Ou seja, se essa é a única maneira, isto prova que a Terra é um globo, certo? Mas você já pensou em algo assim? Sem chance. Na Terra plana os pontos cardeais têm que ser muito diferentes. Na verdade, não. Não. Em ambos os modelos, quando estamos de frente para o norte, o sul fica nas costas, o leste fica na direita e o oeste na esquerda. Desta forma, é possível circundar a Terra, viajando sempre para o oeste em ambos os modelos, eclipse lunar.
Se de fato é a sombra da Terra que causa o eclipse, então o movimento da Lua tem que ser muito diferente da nossa observação diária deste astro. As animações a seguir foram feitas com fotos reais de um eclipse. Nelas, temos o eclipse como seria visto da posição do Sol. No quadro da esquerda, a Lua está fixa no centro. Aqui vemos que a Terra teria que se afastar dela, e em seguida se aproximar para que o seu tamanho coincidisse com a sombra vista. No quadro da direita, temos a Terra fixa e a Lua transitando por sua umbra e penumbra. Vemos que a Lua sofre uma enorme variação de tamanho, indicando que, na curta duração do eclipse, ela tem que se afastar muito, e depois voltar para que as sombras possam coincidir. Como podemos ver, nenhuma das evidências que haviam sido apresentadas foram satisfatórias nem mesmo refutaram o modelo Terra plana. Isso nos leva a crer que a rejeição ao modelo plano se deve basicamente por desconhecimento. Ou por desejo pessoal de que o modelo não seja válido.